Olá, meus amores, tudo bem? Bom, a nossa aula de revisão de hoje é de matemática, certo? Então, nós vamos estar trabalhando adição, subtração, sequência numérica, triângulos, retângulo, quadrado e círculo, as formas, as figuras geométricas planas, tá bom? Então, vamos lá para a atividade. Duas atividades já estão resolvidas porque eu preciso explicar para vocês. Calcule quantos pontos você levou em cada volta. Você jogou o dado, saiu aqui 5, 1, 2, 3, 4, 5 bolinhas. Você vem e coloca o número 5 aqui. Saiu aqui 1, 2, coloca o número 2. 5 mais 2, quanto que vai dar? 7. Por que que deu 7? Porque você veio aqui e contou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você jogou aqui, deu 6 bolinhas e aqui 3. 6 mais 3. Quanto que dá o 6 mais 3? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos aqui? 1, 2, 3. 3 mais 1, 2, 3, 4, 5. 3 mais 5? 3, 5, 4, 5, 6, 7, 8. Você jogou de novo. Deu 4 e 4. Então, eu tenho 4 mais 4. Quanto que dá 4 mais 4? Então você vem e soma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bolinhas. Lembrando, lembra que eu falei para vocês que a adição sempre começa todas as operações no quadro QVL da dezena e da unidade, sempre nós vamos começar pela unidade. Então aqui, ó, 6 mais 1, eu tenho 6 mais 1. 7. 3 mais 1, eu tenho 3, ó. Opa. 3 mais 1, 4. Muito bem. Eu tenho 2 mais 1, 2 mais 1, 3. Eu tenho 2 mais nada, só o 2, ó. 2 mais nada, 2. E aqui eu tenho o número 9, olha aí. Eu tenho o número 9. Se eu tenho 9, 9 mais nada, 9. Eu tenho 3 mais 1, 4. Muito bem. E aqui, na unidade primeiro, 5 mais 3, 8. Saiu fora do lugar um pouquinho. 4 mais 0, 4. Vamos tentar fazer a adição aqui? Então vamos lá. Na subtração, eu tenho 9. 9, ó, tenho 9. De 9, eu vou tirar 2. 1, 2. Quanto restaram? 7. Muito bem. Aqui eu tenho 3. Quanto eu vou tirar de 3? Nada. Então, eu vou ficar com 3. Essa é a minha resposta. Vamos lá aqui, ó. Deixa eu abaixar aqui um pouquinho. Vamos lá. Eu tenho aqui, sempre pela unidade, gente. Eu tenho 8. Quanto eu vou tirar de 8? Nada. Se eu não vou tirar nada, eu vou ficar com 8. Agora, eu tenho 7. Olha aqui, eu tenho 7. Quanto eu vou tirar de 7? 1. Quanto restou? 6, muito bem. Então, restou 6. Vamos lá. Aqui. Eu tenho aqui 5. Quanto que eu tiro de 5? Eu vou tirar de 5, 1. Tirei 1. Restou quanto? 1, 2, 3, 4. E eu tenho 5. Se eu tenho 5, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Eu tirei 5, quanto ficou? Nada. Muito bem. Vamos lá aqui. Aqui, eu tenho 6. Quanto que eu vou tirar de 6? 1, 2, 3. 4. Tirei 4, ó. Tirei 1, 2, 3, 4.
Quanto restou? 2. E eu tenho 8. 8. Olha aqui, eu tenho 8. Quanto que eu vou retirar de 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quanto que vai sobrar? 2. Me restaram 2. Lembrando, todas as continhas que vocês fizerem, que tiverem a casinha da dezena e a casinha da unidade, comece sempre pela unidade. Lembrando, sempre observe o sinal. Esse, adição, juntar, aumentar. Esse, subtração, retirar, restar. Então, vamos lá aqui agora. Sequência numérica. Vamos ver a sequência numérica. Então, vamos lá. Sequência numérica, eu tenho 1, depois do 1, 2, depois do 2, 3, depois do 3, 4, depois do 4, 5, 6, depois do 6, 7, depois do 7, 8, depois do 8, 9 e 10, certo? Aí ficou tudo juntinho, olha, vamos de novo. Então, vamos lá. Eu tenho 2, 3, 4, 5, 6, depois do 6, 7, 8. Então, depois do 8, eu tenho 9, 10. Vamos aqui na sequência numérica, de novo. Depois do 10, eu tenho 11, 12, depois do 12, 13, depois do 13, 14, 15, certo? Depois do 15, eu tenho o quê? 16, depois do 16, eu tenho 16, depois do 16, 17, depois do 17, 18. Qual é o número que vem depois de 18? 19, depois de 19, 20. Vamos aqui. Depois do 20, eu tenho 21. Depois do 21, 22. Depois do 22, 23, que eu já tenho. Qual é o número que vem logo depois do 23? 24. Qual é o número que vem depois do 24? 25. Depois do 25, 26. Depois do 26, 27. E depois do 27, gente? Qual é o número que vem depois do 27? 28. Logo depois eu tenho 29 e 30. Aí aqui eu tenho 31, 32, 33. Depois do 33, 34. Depois do 34, 35. Depois do 35, 36, depois de 36, 37. Muito bem. E qual é o número que vem depois do 37? 38, depois de 38, 39. Muito bem. 39, depois do 39, 40. 41, depois do 41, vem o quê? 42, depois do 42, 43. Depois do 43, 44. Depois do 44, vem o 45. E depois? Qual é o número que vem depois do 45? 46. E o número que vem depois do 46? 47. Qual é o número que vem depois do 47? 48. Depois do 48, nós temos 49. 50. Então, a sequência numérica fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Não esqueça de calcular, a fazer as adições, observando os sinais de adição e subtração, estudar a sequência numérica e vamos lá, continuando. Escreva os nomes das figuras e quantos lados tem. Primeiro, qual é o nome dessa figura? Círculo. Quantos lados tem o círculo? Não tem lado. Não tem lados. Não tem lado. Então, o círculo não tem lado. Não tem lado. Certo? Então, vamos aqui. O triângulo, qual é o nome dessa figura aqui geométrica? Triângulo. Quantos lados tem o triângulo? O triângulo tem... Cadê, gente? Tem quantos lados? Três lados. Ó. Um, dois, três lados. E aqui? Nós temos qual? Retângulo. Ó. Retângulo. Quantos lados tem um retângulo? O retângulo tem quatro lados. Porém, os lados do retângulo, dois têm o mesmo tamanho e os outros dois têm o mesmo tamanho. Porém, cada um com tamanhos diferentes. E aqui, nós temos o quê? Quadrado. Quantos lados tem o quadrado? Tem quatro lados iguais. Então, quer dizer que o quadrado ele tem lados iguais. O triângulo tem três lados e o retângulo tem quatro lados, certo? Forma geométrica. Iremos indique quantas formas geométricas há no desenho. Círculo. Quantos círculos há nesse desenho? Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, olha aqui, quantos círculos há? Há 10 círculos. Ok. Agora, quadrados. Quantos quadrados há nesse desenho? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5 quadrados. Então, meu desenho tem 5 quadrados. Então, vocês irão observar os desenhos para poder dizer quantos triângulos há no desenho. Vamos lá? Vamos procurar os triângulos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis triângulos. Ó, vamos contar de novo? Um, aqui. Dois, três, quatro, cinco, seis triângulos. Certo? Seis triângulos. Gente, o quadrado tá errado. O quadrado não é 5. Quer ver? Nós temos mais de 5 quadrados aqui, ó. Vamos ver? Olhem bem. Eu tenho 1 quadrado, 2 quadrado, 3 quadrado, 4 quadrado, 5 quadrado. E olha o quadradinho aqui escondido. 6 quadrados. Então, vamos ter que prestar muita atenção na hora de fazer. Nós temos 6 quadrados. E quantos retângulos nós temos aqui na nossa figura? Vamos contar? 1 retângulo, 2 retângulos, 3 retângulos, 4 retângulos, 5 retângulos. E 6 retângulos aqui no pneu do trem, ó, na rodinha do trem, ó. 1 na rodinha do trem, 1 aqui em cima, 2, 3, 4, 5. Certo? Deu 5 mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha aqui, ó. 1,
dois, três, quatro, cinco, seis. Então, nós temos seis retângulos também. Então, nós temos seis retângulos. Então, nós temos 10 círculos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 círculos. Temos quadrado. 1, 2, 3, 4, 5, 6 quadrados. Triângulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 triângulos. Retângulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 retângulos. Essa foi a nossa revisão de matemática, certo? Estudem, tem um roteiro, foi enviado o roteiro para vocês seguirem, tá? Beijo e até a próxima, meus amores.